Olá, sou Márcio Lovison, da Seve Empreendimentos Imobiliários. Estou aqui no Parque Paulista e, como vocês podem ver nessas imagens, eu tenho esse lindo barracão para apresentar para vocês. Esse barracão está preparado para receber a tua empresa. Ele tem 610 metros de área construída. Ele tem toda uma parte de mezanino com escritório já montado. Portão com pé direito alto para entrar caminhões baús. Ele tem uma parte de recepção também separada. E está todo preparado. Caso você tenha interesse e precise fazer alguma adequação nesse barracão, o proprietário ele consegue ajudar você a preparar esse barracão para receber a tua empresa.